Jimmy, estamos de volta com Bárbara França. Valentina, vem aqui. Vem aqui. Gente, porque eu venho. Pode subir, sim, Valentina. Sim, dá oi. Dá oi pro pessoal. Dá oi. Oi, pessoal. Oi, que ela veio toda arrumadinha. Bora, pode ficar, pode, Valentina. Pode. Se você quiser, pode ficar aqui que você também é estrela. Gente, primeiro, bem-vinda. Ai, amiga. A gente já trabalhou algumas vezes juntas, sabe que eu amo a Bárbara. A gente tentou gravar várias vezes e todos os astros conspiraram contra. Mas agora a gente venceu. Finalmente! Falo mais. Eu ainda guardei as perguntas que vocês mandaram pra ela. Então tá aqui. Eu devo. Eu falei. E eu pago. Tardou, mas não falhou. Tardou, amiga, mas não falhou. Eu falei pra você, gente, que eu fui. Eu tenho um problema. Com tecnologia, TDAH, tudo junto. Só vai dar bom. Portugal, voltei. Mas, confiamos. Bora lá, então, que seus fãs estão ansiosos, esperando há meses por essa pergunta. Vai. Vamos lá. Reis, underline, série, pergunta. Qual o trabalho seu que você ficou mais nervosa? Que eu mais fiquei nervosa? É. Ai, ai. Olha, eu acho que foi... Ah, todos eu sempre fico um pouquinho nervosa, né? Eu acho que quando a gente para de sentir isso também não tem mais... Não tem graça. Graça, não tem sentido nenhum. Mas, porque eu acho que todos eles, de alguma maneira, me tiram da minha zona de conforto, né? Mas eu acho que esse último que eu fiz, o penúltimo, que foi Reis. Reis. Que foi a Bizague. Porque... Era uma personagem dificílima. Ela sempre tinha muitos dilemas internos. Era uma complexidade muito grande, assim. E ela era uma mocinha e que depois, pelo caminho que a vida dela foi tomando, começou a ser odiada, meio que virou vilã pelo público. Então, assim, foi muito difícil de defender. Porque a gente defende, amiga. A gente defende. Pode fazer a cagada que for, mas a gente defende. Então, foi difícil, mas eu lutei com dignidade. Mas tinha uma complexidade, muitas camadas ali. Agora, Arquivo BF pergunta, algum momento da carreira você pensou em desistir? Ai, gente, quem nunca? Alguns vários momentos, né? Porque a Misha, sabe? Errado, né? Gente, a pontinha, o que passa ali na TV é uma pontinha que é um momentinho ali de glamour, mas por trás é muito não, assim, a gente coleciona nãos. São muitos testes, são muitos nãos, e eu conto aqui, consigo contar nas minhas mãos, os sims. Então, assim, tiveram vários momentos que eu falei, caramba, às vezes eu tô insistindo numa coisa que não é pra mim, porque era na trave. Que acontece tanto. São 10 na trave pra um gol. Pra não entrar. Exato. E aí, cara, é difícil. Eu acho que, assim, nessa profissão, eu acho que no final das contas, prospera, consegue. Quem tem persistência mesmo. Sim, resiliente. Porque eu consigo. Eu conheço muita gente que é muito talentosa. Eu também. E que ficou no caminho porque. Porque falou, cara, não dá, entendeu? A gente tem que pagar as contas. Tem... Então, assim, é muito difícil. Então, várias vezes eu pensei em desistir, mas sempre que eu pensava. Eu consegui algum trabalho, eu consegui algum teste, alguma oportunidade, e isso nunca me fez. Que alimenta a sua esperança. Você fala, peraí, não. Esse é o caminho. Opa! Sinal divino. Mas... Deus mandou ficar. É isso. Mas já pensei várias vezes. Todos nós, né? Acho que é. É difícil. É difícil, não é nada fácil. Ó, agora, o Tim Bárbara França pergunta: quando você tem uma cena muito importante pra gravar, como que você se prepara? Ai, eu fico mega nervosa. Eu fico. A gente já. Você já me viu? Não, gravando... Já, a gente, mais no Amor Sem Igual, né? Amor Sem Igual. Amor Sem Igual. Porque Gênesis, eu entrei você saindo, né? Foi. Foi na fase seguinte, mas Amor Sem Igual... A gente tava ali muito junto. Pois é, cara, eu fico muito nervosa. Eu gostaria... Ami, você se emociona fácil. Mais ou menos. Mas você vai, assim, eu se eu não estiver muito concentrada... Não, mas tu vai. E ela é dedicada, estudiosa, que eu já vi. Ela é CDF.
é o meu Capricórnio. Capricórnio. Então, meu ascendente Lua Capricórnio. Então, assim, se eu tenho uma cena muito determinante, então tu vai. Cara, eu chego já assim no set, já escutando música, a maquiagem já sabe. Eu falo assim, gente, não falo comigo hoje, não. De tudo. Aí eu gosto de ficar remoendo aquele negócio. Não falo com ninguém, não sei o quê. Entro no set, fico ali no meu mundo. Porque se eu me desconectar, não vai voltar. É. Não vai. Eu acho que sou um pouco assim também. Eu fico muito no meu mundinho. Eu não tenho essa chavinha de ah, na hora emociono. Não, gato, não vai. Eu sou manteiga derretida com tudo na vida, mas no set, se eu não estiver muito concentrada, até porque é muito fácil a gente se desconcentrar, né? Muito, lá. Tem tantas distrações, tantas coisas acontecendo. É a luz que dá problema, é fulano que tá gritando. Então, assim... eu tenho que ficar ali no meu mundinho, porque senão dá nada. Agora, o Tim Bárbara França perguntou também, como que é o seu processo para decorar textos e mais textos? Cara, eu acho que é uma coisa muito natural, assim. Quando a gente tá num projeto, que a gente todo dia tem que estar ali decorando, eu acho que o nosso cérebro cria um atalhozinho e eu consigo com muita facilidade, sabe? Agora, se eu tô numa pausa, se eu não tô gravando nada, uhum, e eu preciso decorar um texto, pra mim é muito mais difícil. Eu sinto, uhum, que é muito mais... Quando você tá ali já no, naquela rotina de todo dia decorar um pouco. Quando tá nessa engrenagem, flui muito. Então, assim, sempre que chega o roteiro da semana, eu decupo, uhum, tudo. E aí já passo o olho ali. Mas é isso, vou lendo. Se é uma ceninha mais trabalhosa, eu gosto de escrever. Eu também! A gente é muito parecida nisso. Eu adoro escrever, que eu tenho a memória visual da minha letra. É isso, exato. Eu também. Quando eu escrevo, parece que o negócio entra de uma maneira diferente, entendeu? Eu também acho. E a dormidinha? Você também gosta da dormidinha? Antes de dormir? Não, é porque eu acho que quando você dorme com o texto na cabeça, ele acha a gaveta certa. E quando você acorda, tá fresquinho. Tá fresquinho! Isso, eu também gosto. A dormidinha é a cereja do bolo. Pois é, porque você acorda e aí parece que ele tá ali fresquinho, né? Tá numa gavetinha aqui guardada. Mas escrever me ajuda muito. Não, é muito bom. Quem não é ator acha que a parte mais difícil é decorar texto. Eu sempre pergunto, como vocês decoram texto? Eu falo, se vocês soubessem que decorar o texto é só a ponta do iceberg, é a parte mais fácil, que o resto e todo é quando a gente consegue decorar o texto, né? Porque tá lá, todo dia, os bifões desse tamanho. Beleza, nos 30, eu sobre nos 30. Arroba esposa de reis pergunta, qual personagem da Bárbara ela mais amou fazer? Agora vocês querem briga, né? Porque perguntar qual que ela amou fazer, vai ser os fãs brigando, não, gosto dessa, gosto da outra. Cara, que eu mais amei fazer. Teve uma personagem que eu achei uma delícia de fazer, que foi a Celina. Foi em Tempo de Amar, que foi uma novela das 6. Foi do Jaime Monjardim, foi uma novela de anos 20. Ai, é tão legal. Eu nunca vi uma novela de época assim, anos 20, deve ser muito legal, né? É uma delícia, Michi, uma delícia. Assim, o meu guarda-roupa era um guarda-roupa dos sonhos. Dos sonhos. Ela era um bidelôzinho. Pode vir, assim. Valentina, você tá te olhando, pode vir. É que como é a cama dos outros, ela sabe que a mamãe dela não ia se chamar. É que a tia Michelle tá gordinha, ela é tia Michelle não é muito jeitosa. Vem, filha. Vem. Ai, meu Deus do céu. Nossa Senhora, ela engordou? Você tá com medo? Bastante. Igual a mãe, por sua mãe. Mas a Celina era uma personagem que era uma graça. Eu tinha um cabelo aqui. Primeira vez que eu cortei o cabelo tão curto. Anos 20, que era um cabelo assim, era na minha orelha aqui. E ela era uma graça, era uma história. A novela tinha toda uma atmosfera de uma poesia, ela tinha uma história de amor bonita, tinha uma história com a família. E foi uma novela muito gostosa, assim, de fazer, né? Tinha Tony Ramos, eu era filha da Débora Evelyn, tinha Marisa Hort, Nelson Freitas, então assim. Ai, foi muito especial. Eu gostei muito, assim, de fazer. E Deloto Fã Clube pergunta como foi trabalhar com o Guilherme pela terceira vez. Volta no seu contrato que você não quer mais ele. Ai, gente, já dá pra ter de música no Fantástico.
Beijo! Posso pedir música, né? Pode pedir música no Fantástico. Três vezes. Então, cara, se o Guilherme fosse uma pessoa chata, eu ia ficar tão... Mas assim, Guilherme... Ele é maravilhoso. Né? Guilherme é maravilhoso, parceiraço, assim, admiro muito como ator. Ele, como ser humano, é uma das pessoas mais incríveis que eu já conheci, que eu já trabalhei. Ele tem uma energia maravilhosa. Então, foi muito bom, assim. Foi muito gostoso. A gente criou uma amizade, uma parceria que ia para além das cenas também, sabe? Então, assim, é muito bom quando acontece esse elo, né? Tem uma pessoa que é bacana, que você tem uma parceria legal. E acho que deu certo, né? Porque foram três. Gostaram, né? Se repetiu tanto, é porque gostaram. E foram seguidas. Foram três vezes seguidas. Eu lembro que na primeira vez que foi em Amor Sem Igual, né? Assim que a gente acabou a novela, a gente escutou, assim, que boatos de que talvez estaríamos juntos. A gente ficou assim, não, claro que não, né? Óbvio que não. E aí, quando aconteceu, a gente ficou super feliz. O que de Amor Sem Igual também, a Fernanda e o Pedro Antônio, foi um super match. Foi muito legal. Eu amei fazer aquela novela. Ah, foi muito gostoso e divertiu, né? Muito. E aí, beleza, veio a segunda vez, a gente já falou assim, nossa... Gostaram. Aí, numa terceira, o próximo trabalho, eu falei, gente, não é possível. Eu mandei pra ele, eu falei, Guilherme, tá sabendo? Ele falou, cara, não tô acreditando. Eu falei, gente, agora quarto, acho que já é demais, né? Agora vai cada um fazer outras coisas. Mas eu amo, eu sou fã. Olha, agora pra terminar, o GQ Bárbara França pergunta, quais são os seus próximos projetos? Filme, novela, série, eu já sei. Até eu tenho um spoiler do próximo projeto que eu vou falar com essa garota, tá dedicada. Você que segue ela no Instagram, se você não sabe, você tá perdendo, entendeu? Você não conhece a nova surfista da praça, mas como ai, você, amiga, Bárbara? Surfista, ótimo, porque eu já vou falar aqui, eu já posso falar algumas coisinhas. É um filme que se chama De Volta à Bahia. E me ligaram, o meu amigo, Juliano Larran, aí ele falou assim, então, Babi, me ligou, eu tava em Portugal. Você tá aí gravando, né? Volta quando? Eu falei, cara, tô voltando já. Menos de um mês tô aí. Ele, você surfa? A pausa dramática. Como escreve do currículo. O inglês do currículo. E a gente é assim, né, gente? Lá no elenco digital. Vamos acabar? Sim. Só das paredes. Sim. Dando bem que mal tem. Anda de carro? Sim. Mas era assim. Eu falei, então, Juliana, que pergunta é essa? É você ou é pra algum trabalho? Porque se for, eu surfo. Se for algum trabalho, surfo. Ele falou, não, é para um projeto daqui a um mês, mas a gente precisa que a atriz fique em pé na prancha. Eu falei, ah, ficar em pé? Beleza, eu fico, pode dar um ok aí. Enfim, né, a gente foi pra parte da negociação e tudo mais, eu falei, ok, agora que eu falei que eu surfo. Agora eu preciso aprender a... Mas você nunca tinha ficado em pé numa prancha, você meteu esse caosão de que fica em pé, pensando na fé, não só como... Na fé, pensando no universo, pensando... Não, nunca. Eu nunca tinha, e eu tinha um mês. E um mês no surf não é nada. Não é nada. Sim. Não, mas pelo que eu vi, você tá muito bem. Então, amigos, eu acho que descobrimos o universo. Pois é, tá vendo? Aí, ó. Poderia, né, ter ido, mas eu me surpreendi, porque eu tô conseguindo, aos pouquinhos, né? Tô viajando já pra fazer o filme. Vai ser um filme super gostoso, super legal. Tem o Werner Schunemann, que vai ser meu pai. Tem o Felipe Rock, que fez Malhação comigo, ele surfa mesmo. O Ju Larran também vai estar. E é isso, assim, tive um mês e vambora. Tô indo pra Bahia pra fazer o filme, pra surfar. Que coisa mais então, maravilhosa. Já vocês vão ter aí. Babi surfistinha. Babi surfista. Babi surfistinha, exatamente. Eu amei saber dos seus projetos, amo ver sua dedicação. Sei que você é uma menina muito dedicada, estudiosa. Tô te vendo fazer aula de surf todos os dias, acordando 5 da manhã, vocês não têm ideia, gente. Tem que ter coisa na escola. Eu desejo pra você todo sucesso. Ai, amor. Obrigada. E que a gente trabalha juntos. De novo. Eu adoro essa maravilhosa. Muito obrigada pelo carinho, né, Valentina? Agradeço. Parabéns, apresentando a minha. Obrigada, adorei.
E é isso, vocês que estão aqui assistindo, vai lá seguir a Babi nas redes sociais, obviamente, e se inscrever no Gimme para ficar por dentro de todos os vídeos. E até a próxima. Beijo, Valentina. Beijo!